Alô, alô, ao vivo e a cores. E aí, galera, como estão? Ensinando aqui pra vocês mais um vídeo. Videologia do dia 1º de setembro. E vamos ver o que aqui. Vê aqui. Nova skin Major Glória. No ok. Com a logo ali da FNCS, né? Show. Mochila também. Emblema holográfico do FNCS. Música de lobby Corrida dos Sonhos. Mestre das Tacadas voltou. Golfereta. Zorgoton. Talhadora Voadora. Equipe Espaço. Voltou aí o pacotão Fator de Ponta. Edrático. Quadradado. Iso. Eixo Explosivo. Enxareta, pontudão. Aqui tudo separado. Na loja diária. Escorpião, Rio Grande, mochila grande, gingado eletrizante, limpando a poeira dos ombros. Música com copyright. Chamado para a batalha. Continua aí o pacotão Bizzle, J Balvin, Will Smith, Master Chief, Maury, Mulher Maravilha, skins de anime e picaretas. O que puder então, lembre de utilizar o código VUTUNER, que ajuda demais, beleza? É isso aí então. Valeu, falou, até o próximo vídeo e bye bye. Tamo junto.